direita. No meio das montanhas. Corrente. Daqui pra frente, quando tem neve, é obrigatório aquela corrente no pneu. Porque aqui deve ficar tudo com neve. Chegamos em Ljubljana. Uhul! Yes! A gente parou num centro comercial, ali tem o Leclerc e outras lojas, né? E vamos andando, dá 5 km do centro comercial até o centro histórico. Mas aqui tem uma trilha. Tem uma ciclovia aqui. É. Que parece ser bem agradável. Por enquanto está bem tranquilo. É. Tá sol, tá forte, mas tá suportável, não tá aquele solão já de verão, né? É isso aí, vamos andar um aqui pouco. Aqui é o trem. Né? Passar a linha do trem aqui. O ônibus de lá até o centro custa 1,30 por pessoa, por trecho. É. Mas a gente decidiu andar um pouco também. A gente quer conhecer, então a gente vai andando, depois se cansar, volta de ônibus. É. Aí chegamos aqui no Jardim Botânico. Ljubljana, em esloveno, amada. E acho que não existe melhor palavra para descrevê-la. Uma capital de 200 mil habitantes, eleita a mais sustentável da Europa, que transborda a arte. Enaltece em sua praça principal um poeta, ao invés dos costumeiros comandantes de guerra. Proibiu a circulação de carros em seu centro há mais de 10 anos. Por isso ficou conhecida como a capital verde da Europa. Tem um passeio de bonde, tem várias empresas. Uma hora, 14 euros adulto, 7 euros criança e tem a cada 30 minutos. É lindo aqui, viu? Ljubljana, além da capital, é a maior cidade da Eslovênia. É conhecida pela sua população acadêmica e pelos espaços verdes, incluindo o extenso Parque Tivoli. O rio Ljubljanica, em forma de curva e ladeado de cafés exteriores, divide a cidade velha do centro comercial. Ljubljana tem vários museus, incluindo o Museu Nacional da Eslovênia, que possui exposições históricas, e o Museu de Arte Moderna, que alberga pinturas e esculturas eslovenas do século XX. E quem diria que com esse sol ia estar chovendo? Olha que bacana! Ninguém resiste! Que legal!
restaurante Dragãozinho, tem uma loja do Dragãozinho, que é o símbolo de Ljubljana. Quer ficar num lugar mais perto, tem aqui uma parada, custa 10 euros. Fica a 2 km do centro histórico, 2,5 km. O ônibus também passa bem aqui na frente, se não quiser andar. Ou vai de bike, né? Por aqui. Nosso estacionamento, onde nós estamos, está a 2,5 km à frente ainda. Segundo dia em Ljubljana. E hoje nós viemos caminhando de novo, 5 km aproximadamente. Vamos subir até o castelo. Já chegamos aqui no Jardim Botânico e agora tem mais 1,5 km até chegar lá no topo do castelo. Encontramos uma promoção de roupas a 1 euro, comprei um monte de roupa. Um TED. Mas olha, camiseta, calça, vestido, caramba, 4 por 1 euro, olha. Tudo só. 1 euro, tem uma coleção de verão. Gastei 20 euros de roupa, foi. Significaria um estacionamento. Uma pernoite num canto. Eu espero de todo o meu coração que a nossa ida para a Itália não passe por aquilo ali. Porque pico de montanha cheio de gelo em pleno verão, isso é assustador. Eu espero passar bem longe dali. Olha ali. A arquitetura da cidade contempla uma diversa mescla de estilos. Os seus grandes setores, construídos depois da Segunda Guerra Mundial, foram desenhados pelo arquiteto esloveno José Plečnik. A cidade tem também uma grande influência austríaca, visível em alguns bairros de arquitetura alpina. O Castelo de Ljubljana é um castelo medieval localizado no topo da colina, no centro da cidade. Cada 12 euros, a gente se fez mané, foi entrando, pelo visto, ou eles esqueceram que eles tinham que cobrar, ou é algum dia especial, a gente conseguiu passear praticamente no castelo inteiro, com exceção da torre. A torre era o único lugar que tinha realmente uma que chancela. O resto tudo aí. Hoje estava liberadíssimo. Falei com tudo. O rei, com a rainha, com os príncipes. Hoje estava liberado, nossa, demos de uma bola, sorte. Lugar bacana, viu? Bonito castelo, lugar visual. Certo, hora certa. Na montanha. A gente tá amando Ljubljana. Muito Ljubljana. Bacana. Ah, aliás, a Eslovênia inteira, né? Eslovênia, a gente tá amando. Muito nossa, show. Nossa, uma delícia. Muito bacana. Olha.
Olha, valeu super o passeio. Nós subimos na rampa e agora nós vamos descer nas escadas, sentido centro. É, sim, valeu cada centavo gasto, né? Na sola do sapato, né? Porque foi o que gastou, foi a sola do sapato. É, olha o castelinho ali de fundo, que lindo, né? Olha, muito bacana. Agora a gente vai descer pelas escadas. Ô, mulher mosca. Olha, pelo centro, para ir para o centro tem uma descida aqui, ó, ou subida, né? Se você quiser vir pelo centro, é um pouco íngreme, mas é tranquilo. O assentamento romano de Emona, que deu origem à cidade, foi construído no ano de 15 d.C. Os primeiros informes que a menciona o seu nome datam de 1144. A sua história é de origem diversa, mas sobretudo celta. Segundo conta uma lenda, Ljubljana, no ano de 1144, era dominada por um terrível dragão que costumava atirar fogo para aterrorizar seus habitantes, a partir de uma das torres do castelo. Depois de muito tempo de solidão e destruição, o dragão apaixonou-se por uma doce fêmea e deles teria nascido o primeiro dragão artista do mundo, um menino que não fez as vontades do pai. Movimento de conscientização para quem come carne, né? De como é de fato a criação do gado. Olha lá. E vai desde bebê, aí mostra ele brincando. Pode ser seu amigo, é, olha lá, brincando com um porquinho, de um cão. Olha lá. E aí ele bebezinho. E aí tem todo o ciclo. Aqui tem o abate dos porcos. É. É uma coisa muito horrorosa. É coisas que quem come carne nunca quer ver, né? Aí tem que entrar com câmera escondida, porque é proibido, né? É doenças. Surreal, realmente é uma coisa que é quem triste. Assiste terráqueos, por exemplo, nunca mais come adulto, carne, com eles certeza. Brincando, mostrando que é um animal que pode ser de estimação, que tem tanto sentimento quanto um cão, quanto uma pessoa. E a verdade, e aí mostra o abate. Tem um monte de cena forte aí que a gente também não vai ficar mostrando, que não é esse o objetivo. Mas só para você ter consciência de o hambúrguer e o bifinho que você come, é um boizinho que morre assassinado, né? E aí mostra a produção dos pintinhos, esse é caldo de galinha, olha como é que eles entram ali, ó. Essa é a verdade, olha só, não sei se dá pra ver. Não tô na fura, ó. Com ovos e tudo, podre. Tula, parece tudo. A vez que é um caldo que você bota na sua comida. Hã? É isso que você come. É só para saber, né? Porque às vezes as pessoas comem as coisas sem saber o que está comendo. É assim que elas comem, olha lá os pintinhos. Tá vendo? Como eles entram ali, triturados. A cruta panite nasce. É isso. O porquinho é tido como uma imagem bonitinha para criança, né? Depois come carne de porco. É, bacana. Parabéns para esse pessoal que está abrindo os olhos do povo que não sabe o que acontece por trás dos criadores, abatedouros, matadouros de porcos, bois e galinhas. Nós aqui em Ljubljana paramos aqui, ó, no estacionamento do Leclerc. É um centro comercial, tem várias lojas aqui, Bauhaus, OBI, tem Lidl um pouco mais para frente, tem Audi, tem um shopping com Mercator, que é o supermercado forte aqui na Eslovênia. De domingo, que é o dia de hoje, fica vazio, porque não abre nada aqui de domingo, não abre mercado, não abre nem o shopping, abre de domingo, fica tudo realmente fechado. O shopping deve abrir pelos restaurantes mais tarde. Tem aqui alguns carros parados, que a gente não sabe se... provavelmente é das empresas aqui ao lado. Tem uns caminhãozinhos que param aqui pequenininhos, também ficaram aí, passaram a noite inteira. Foi um sossego, sábado à noite foi um sossego, sexta-feira à noite foi um sossego. Passamos dois dias aqui, duas noites aqui, muito bem estacionados. Fica a 5 km do centro histórico. Tem ônibus que passa aqui na porta, custa R$1,30 por pessoa, o trecho. E vai e leva você até o centro. Tem um outro estacionamento aqui, custa 10 euros por noite, que é 2 km do centro. Então aí fica a opção. Se você quer gastar os 10 euros, seriam 20 euros. A gente foi andando, porque precisa caminhar, queimar um pouco de gordura e tudo mais. E passear e conhecer também, né? Passar pelo Jardim Botânico, passar pelo Rio. Uma delícia, viu? Ljubljana, Eslovênia, de modo geral.
Está sendo uma experiência bem bacana, é um país bem tranquilo, ninguém te incomoda, ninguém te perturba, você, desde que respeite, tem muitas áreas de serviço para você fazer o serviço, gratuitas, né? Com estacionamentos gratuitos, a gente já mostrou alguns, é isso, bacana, uma delícia, muito bom mesmo. E tem o shopping, tem as coisas aqui para você comprar sem precisar.